A todos. Essa audiência pública tem por finalidade o cumprimento do disposto do artigo 35, parágrafo 2º da Lei Orgânica e artigo 140-A do Regimento Interno, garantindo e incentivando a participação popular durante o processo legislativo de apreciação do projeto de lei complementar número 4 de 2019, de autoria do vereador Lúcio Mauro Fonseca, dispondo sobre notificação no setor 3 do anexo 1 da Lei Complementar número 109 de 1999, que trata do zoneamento, uso e ocupação do solo do município. Na presente audiência pública serão expostos os motivos das propostas, bem como o esclarecimento sobre as dúvidas e as anotações de reivindicações do público, especificamente sobre o tema do projeto. Será franqueada a palavra ao autor do projeto, aos senhores vereadores e ao público inscrito, que poderá fazer a sua inscrição preenchendo as fichas que estão à disposição no balcão da recepção da Câmara. Nesse momento, passa a palavra ao autor do projeto, Lúcio Mauro Fonseca, para explanar sobre o projeto de lei complementar número 4 de 2019, dispondo sobre a modificação no setor 3, anexo 1 da lei complementar número 109 de 1999, que trata do zoneamento, uso e ocupação do solo. Solicito que o vereador Jean Carlos assuma a presidência para que eu possa falar sobre o projeto. Com a palavra, vereador Lúcio Mauro Fonseca. Boa tarde a todos. Venho a essa tribuna para a gente discutir esse projeto de lei complementar número 4, que trata de mudança, de que nós estamos acrescentando alguns QNAE no setor 3 do anexo 1 da lei complementar 109 de 1999, que trata do zoneamento, uso e ocupação do solo. Eu vou ler o projeto aqui, depois eu faço a minha explicação. Artigo 1. Fica incluídos no setor 3 do anexo 1 da lei complementar número 109 de 1999, o QNAE 4321-500, instalação e manutenção elétrica. 4713-0-01, lojas de departamento e magazine. 4789-0-08, comércio varejista de artigos de fotografia e filmagem. 4756-3-00, comércio varejista especializado em instrumentos musicais e acessórios. 4754-7-03, comércio varejista de artigos de iluminação. 47.51-20-01, comércio varejista especializado de equipamentos e suplementos de informática. Reparação, QNAE 95.29-1-99, que é reparação e manutenção de objetos e equipamentos pessoais, domésticos, não especializados anteriormente. 77.29-2-02, aluguel de móveis, utensílios e aparelhos de uso doméstico e pessoal e instrumentos musicais. QNAE 82.30-0-01, serviço de organização de feiras, congressos e exposições e festas. QNAE 82.99-7-99, outras atividades de serviços prestados principalmente às empresas. QNAE 91.01-9-06, atividades de sonorização e iluminação. QNAE 77.39-0-03, aluguel de palcos, coberturas e outras estruturas de uso temporário, exceto andaimes. E QNAE 95.11-08-00, recuperação e manutenção de computadores, equipamentos periféricos.
Artigo 2º, esta lei entrará em vigor na data da sua publicação. Justificativa do projeto, os nobres vereadores, que o presente projeto de lei tem a finalidade de incluir nos quinais, esses quinais que foram falados aqui, referentes às atividades de representante comercial, no setor número 3 do anexo 1 da lei complementar, que ainda não tem não consta na nossa lei de zoneamento, para possibilitar que representantes comerciais e agentes do comércio de mercadorias em geral possam abrir e regularizar seus comércios, bem como a instalação dos mesmos. Por fim, a relevância do tema é que, ora apresentamos esta proposição, esperando contar com o indispensável apoio dos nossos ilustres pares para a sua aprovação. Esse, a gente está falando em gerar emprego, em gerar renda para o município, impostos, são quinais que não causam impacto na vizinhança, não tem barulho, eles são representações aonde você presta serviço fora, você tem só o espaço para você, no caso de instalação e manutenção elétrica. Ele abre a empresa, mas ele presta o serviço dentro das indústrias, dos comércios, das residências no município, não no local. Tem também comércio de varejista, de artigos e filmagens fotográficas. As pessoas que trabalham com festas, então ela expõe o seu trabalho, ela recebe as pessoas nos seus escritórios, nas suas casas, que seriam montados nesse, mas o serviço também seria prestado fora, e com manutenção também desses equipamentos. Temos aqui comércio especializado em instrumentos musicais e acessórios também, comércio de varejista de iluminação, onde você lustres, todo tipo de iluminação para a indústria. Hoje nós já temos um comércio desse tipo lá, que é a elétrica Caçapava, né? Ela foi implantada lá antes da lei de zoneamento, mas nós já temos uma empresa desse porte lá, nesse setor. E hoje não poderia abrir uma outra empresa lá daquele mesmo porte. Então é isso que nós estamos fazendo, estamos abrindo com a cidade. Lá é uma área residencial, mas ela por ser beirando a Dutra, ela está se transformando, quer queira, quer não, numa área mista, com empresas e com residências, desde que essas empresas não causem impacto de barulho, de nada. Temos aqui também outras atividades, serviços prestados principalmente às empresas, né, que, onde, como sempre o serviço é prestado fora daquele ambiente. Atividades de sonorização e iluminação, aluguel de palcos, coberturas, onde as pessoas vão guardar os seus materiais lá e para fazer as montagens de festa. Nós temos também uma pessoa que já faz isso naquele local, só que ela guarda, não tem CNPJ, não tem nada, ela faz o aluguel dos seus equipamentos ali, mas ela não é clandestina, todo mundo sabe disso, mas ela não consegue regularizar a sua atividade para que ela possa contribuir com seus impostos, que ela possa registrar os seus funcionários, os contratados. Eu acho que eu falei, citei quase todos, mas parte tudo do mesmo porte de empresa, da mesma atividade. E nós sabemos que tem pessoas já querendo trabalhar ali e querendo regularizar, mas ela precisa de ser feito essa mudança no zoneamento. Eu acho isso é muito importante. Eu venho aqui sempre batendo que a cidade não tem pouco recurso, pouca arrecadação, mas nós precisamos trabalhar a nossa lei de zoneamento para que a gente possa receber mais empresas. A gente tem, não há outra forma da gente desenvolver, de arrecadar, se nós não der condições que a empresa esteja no nosso município. Então, é basicamente isso. Lá já tem vários comércios trabalhando lá,
Nós temos bares lá, temos... É, hoje, bar não é possível mais instalar lá, mas nós temos um bar naquele setor, nós temos... acho que são 3 bares naquele setor, mas não está sendo... Hoje não pode se instalar, mas também nós não estamos autorizando que se instale. O nosso objetivo aqui é que dê condições que a pessoa... Por exemplo, eu, na minha empresa... Por várias manutenções dos meus equipamentos, eu vou para Taubaté. Eu vou para Taubaté, porque lá aqueles que têm as lojas que prestam serviço e que faz os consertos dos meus equipamentos. E aqui nós não temos essa manutenção hoje. Talvez por as pessoas não conseguirem instalar suas empresas aqui. Mas eu tenho como exemplo na minha loja. E é a área residencial, que é perto da rodoviária nova, e é lá que eu levo meus equipamentos da lanchonete para fazer as reformas. Então, por que nós não temos aqui na nossa cidade? Então, essa é a consideração que eu tenho para fazer aqui. Os setores está descrito aqui, e eu fico à disposição dos novos vereadores para questionamento. Fica franqueada a palavra, senhores vereadores, pelo prazo de 5 minutos. Senhor presidente, concedo a palavra. Opa. Vereador Lúcio, vereador Marcelo, vereador Jaime, boa tarde. Boa tarde, população presente. Toda vez que eu toco nesse assunto de lei de zoneamento urbano, eu sou um ferrenho crítico dessa lei, porque nós estamos falando de uma lei de 99, ou seja, uma lei de 20 anos de existência. A realidade do país, ela alterou em todos os níveis. Nível social, nível político, nível industrial, atividade econômica, tudo mudou. E hoje a gente tem uma lei de zoneamento que praticamente não permite nada na nossa cidade. E o que acontece? Essa lei, no meu entender, é uma lei já ultrapassada, ela está sendo sistematicamente feito modificações nela, porque a única maneira que nós temos para poder tentar arrumar essa situação é propor esses projetos, né, de lei complementar para alterar a lei, mas acho que passou da hora do Executivo sentar e desenvolver uma nova lei de zoneamento que adeque à nova realidade que o país vive. Por exemplo, hoje aqui é louvável essa atitude de Vossa Excelência, eu entendo também que nós temos que tentar abrir a economia da cidade. Hoje, fazer essa distinção de área residencial, área comercial, eu fico pensando o seguinte, até vou propor uma emenda aí, aditiva, se for o caso, para a gente acrescentar um KINAI nesta área, e aí eu vou chegar à minha conclusão. As pessoas hoje perdem seus empregos, né? Tá muita gente desempregada, acaba indo para a economia informal. Então, muitas pessoas se utilizam da própria casa que mora, por exemplo, para fazer um salgadinho, para fazer uma entrega, um delivery, faz uma pizzaria, um congelado, alguma coisa desse tipo, e ela faz na própria casa. Se for pegar hoje o KINAI, não é permitido. Então, é um bairro residencial e não vai atrapalhar ninguém. A pessoa está hoje, a nossa realidade hoje é essa. As pessoas estão fazendo, principalmente nessa parte de alimentos, estão fazendo na sua própria casa para vender. Faz entrega. A pessoa vai lá na própria casa, só que é tudo informal. As pessoas querem se regularizar, mas não conseguem, porque não é permitido. Então fica aqui a minha sugestão, gostaria até que a Denise constasse em ata, para a gente acrescentar nessa área, o KINAI, o código é 5620-1-04, que é o fornecimento de alimentos preparados preponderantemente para consumo domiciliar. Ou seja, é o delivery. Não é para abrir restaurante, bar, nada daquilo que vai trazer movimentação para uma área residencial, que as pessoas procuram a área residencial realmente para ter sossego, né? Então, a gente não quer nada relacionado a barulho, não. Mas a gente quer apenas aí regularizar uma situação de fato que ocorre já há muito tempo e que a gente tem que atender a nova realidade. Hoje, até eu, algumas semanas aí, eu estava bem empenhado com relação à CSN, né?
da Siderúrgica Nacional para que ela se interessasse por Caçapava, mas a gente teria um problema. Caso ela se interesse, não é permitido o tipo de atividade dela em nosso solo. Então, teríamos que mudar novamente a lei para poder receber esse investimento, que é um investimento de milhões, é um bilhão e meio de reais que seriam investidos nessa planta, né? Eu vou dar um exemplo bem simples. Hoje, vamos supor que qualquer um que esteja aqui queira fazer uma fabriquinha de shampoo em Caçapava. Ah, vou fabricar shampoo. Não pode. Então, a gente está muito engessado. Existe até um histórico relacionado à FAE, que realmente ocorreu, foi uma mancha na nossa cidade, né? Mas até na época, meu pai era vereador nessa casa aqui, e ele sempre falava que eles não tinham subsídios suficientes para entender que aquilo ali poderia prejudicar o município. Naquela época não se tinha com facilidade pareceres, laudos técnicos. O que se pensou na época foi realmente de gerar emprego, né, de trazer o desenvolvimento para a cidade, e no fim aconteceu o que aconteceu. Mas a gente não pode ficar preso a esse fantasma da FAE para que a gente não consiga caminhar, a Caçapava não consegue avançar. Parece que fica tudo parado, as coisas não dão certo. E é lógico que quando a pessoa quer investir no município, ela vai olhar o plano diretor, vai olhar a lei de zoneamento, ela vê que não é permitido, é claro que ela nem vai se interessar em procurar saber. Ainda que aqui tenha uma lei de incentivo, e tem, de 2013, que é o PRID, as pessoas acabam não se interessando, porque não é tudo que se pode fazer no município. Então, eu acho que é uma discussão que a gente precisa ter com a sociedade, com as autoridades do local, para que a gente possa abrir realmente a Caçapava para desenvolver. Não é possível mais. E eu não vejo outra maneira da gente incrementar a nossa receita que não seja trazendo indústrias para fomentar a mão de obra, o trabalho, o emprego e, obviamente, a receita para o município que vem em forma de impostos, né? Então, precisa ser feito de maneira urgente. Os vereadores aqui, é que a população não sabe, a gente faz de tudo para tentar ajudar. É ruim ficar toda hora tendo que alterar a lei de zoneamento urbano. Às vezes até o Ministério Público ele acende uma luzinha lá. Pô, o que está acontecendo? Vocês toda hora estão alterando a lei de zoneamento. Mas é que é a única maneira que a gente tem para tentar fazer alguma coisa micro. Mas acontece que a gente precisa do macro. A gente precisa de uma coisa bem maior do que está acontecendo. E isso só em nível de executivo. É juntar todo mundo, refazer essa lei de zoneamento, faz uma nova lei. Faz uma nova lei com a nova realidade. Por exemplo, agora, o governo do estado inseriu Caçapava dentro de um polo de desenvolvimento metalúrgico e químico. Duas situações que o nosso plano diretor e nossa lei de zoneamento não permite. Então, quer dizer, o estado fez a parte dele. Inseriu Caçapava dentro desse contexto. Só que o município tem que fazer lição de casa. Então, o município agora tem que pegar tudo isso que o estado tá desenvolvendo e transformar isso em forma de lei municipal para que possa município e estado juntos atraírem os investidores para Caçapava. Porque se não for dessa forma, senhores vereadores e população presente, não vai acontecer nada. A gente vai ficar aqui, vai ficar abrindo uma indústriazinha aqui, outra ali, de gêneros alimentícios, que é o que é permitido, mas não vem nada de impacto, não vem uma indústria grande que forneça mão de obra, que traga Caçapava para o lugar que ela merece. E aí vai até um recado até para o executivo, né? A gente precisa, para isso, precisamos ter até um secretário de indústria e comércio que nós não temos hoje. Entendeu? Eu acho, é a situação mais latente que eu vejo, lógico, tirando a saúde, que isso é indiscutível, realmente nós estamos com um problema seríssimo na saúde, mas a gente precisa pensar no desenvolvimento da cidade. Como que a gente vai trazer a indústria para cá? Como que a gente vai colocar em prática uma lei de incentivo fiscal se nós não temos nem a figura do secretário de indústria e comércio? Então, se um empresário vem na cidade, a primeira coisa que ele fala é o seguinte: não, eu quero investir em Caçapava, vou lá na Secretaria de Indústria e Comércio, né? Vamos lá conversar com o secretário, ver o que o município pode oferecer de atrativo, né? Chega lá, não tem secretário.
ele vai lá conversar com o chefe de gabinete, que é quem está acumulando a secretaria. Então, não é levado a sério, a cidade é levada a sério, a gente precisa resgatar isso na cidade. A cidade não é levada a sério pelo investidor e pelo empresário. É isso que fica a minha indignação. É, eu estou tentando fazer minha parte, juntamente com os colegas, eu sei que cada um aqui corre para o seu lado também, a gente tenta dessa maneira, que nem eu falei, uma maneira micro, é pequeno, é pouco o que a gente faz aqui. Mas a gente tenta ajudar e tenta melhorar. Então, fica aqui essa contribuição ao vosso projeto. É, provavelmente eu vá propor a emenda, ou se Vossa Excelência também quiser, não tem problema nenhum, para a gente acrescentar esse KINAI aqui, para poder pelo menos permitir essa atividade que já vem acontecendo dentro das residências, né, que é a preparação de alimentos, para delivery, isso não vai atrapalhar em nada a questão de ser bairro residencial. Então, são essas considerações que eu tinha com relação ao vosso projeto. E, na segunda audiência que tiver, a gente fala novamente, porque a gente já discutindo com relação a essa proposta minha de emenda, se torna desnecessário a gente marcar outra audiência pública para discutir esse assunto, que vai ficar registrado na ata que a gente está discutindo com relação a esse KINAI aqui. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado, senhor presidente. Tá bom. Vereador Denise, se consciente para nós, porque a gente possa apresentar para a procuradora, porque com certeza ela vai pedir que seja discutida a emenda também em audiência pública, né? Já aconteceu isso. Eu não vejo a necessidade, isso só causa uma despesa para o município e, né, sem desde já está discutido, demora mais para ser aprovado, e tendo a ata que foi discutido também esse KINAI, a gente apresenta a emenda, depois pode até dispensar os pareceres, para que ela fique incluída no projeto e que atenda as pessoas que queiram trabalhar na nossa cidade aí o mais rápido possível. A questão de falar com o chefe de gabinete vai ter que falar. Mas continua à disposição dos senhores vereadores. Gostaria só de cumprimentar a fala do vereador Glauco aí, que a gente vê a importância desse desenvolvimento aqui no nosso município. É, aconteceu duas situações comigo também aqui, ô, vereador, que eu trouxe duas empresas para cá, o município a tentar ser instalado aqui, e foi barrado por causa da lei de zoneamento. O zoneamento não permite. Uma empresa asfáltica que veio até aqui, levei até a prefeitura para tentar conversar o que podia ser feito, sem sucesso. E uma outra empresa de produtos de cosméticos também, que barrou pela parte de vigilância, tudo isso aí, e foi para outro município, infelizmente, foi embora. O maior problema, o vereador Jean, é que a nossa lei foi feita em 99. Em 99, existia um processo diferente de trabalho, as coisas evoluíram. Tem hoje empresa de fertilizante que antigamente causava terror em todas as cidades. Hoje já não é mais. Hoje é tudo automatizado, hoje é tudo... Por isso que precisa rever. E nós temos uma lei pronta de zoneamento que foi discutida nessa casa, né, vereador Marcelo? Sabe, a lei nossa, ela é remendada. Ela é tão remendada que ela autoriza uma coisa numa página e proíbe na outra. É assim, totalmente fora de contexto. E como eu falei, nós não devíamos estar fazendo essas emendas, remendando nossa lei. Nós teríamos que ter um trabalho técnico para que seja feita uma lei específica e sem que a gente tenha aqui que estar remendando a nossa lei de zoneamento aí. Porque hoje, ô, vereador, tem várias áreas aí que não pode ser feito nada. Sim. As empresas vêm, olham no município, ah, essa área que me servia. Mas quando vai ver, está travado porque a lei de zoneamento não autoriza que seja feito as pequenas e médias empresas, ou que vem até as grandes, né? Que seria melhor ainda para o município, para a população que hoje tanto está desempregada aí. Mas nós vamos mudar isso aí, presidente. Vamos, estamos trabalhando para que a nossa cidade possa aí receber as empresas, as pequenas, médias e grandes empresas aí, para que gere recursos. E aí para essa choradeira aí de falar que não tem dinheiro, né? Tem que dar meios de trazer recursos para a cidade. Não ficar sentado na cadeira, chorando, falando que não tem dinheiro, sem dar condições para os empresários realmente. Porque quem traz recursos para a cidade é empresário.
É eles, né? A cidade não compra e vende nada. Ela depende de impostos. E se você não der condições para receber esses impostos, não vai continuar na mesma. Nós estamos cada vez ficando menor. São José, Taubaté, Guará, Lorena, está engolindo a gente. Tudo bem que o país está em crise, mas é só nós, só no Caçapava que não cresce. Todas as cidades estão crescendo. Só nós estamos encolhendo. Mas continua à disposição dos vereadores. Fica franqueado as palavras, senhores vereadores. Pode, já deu. Quietinho. Ninguém mais? Fica franqueada a palavra ao povo inscrito, pelo prazo de 5 minutos. Não havendo ninguém inscrito. Quer encerrar? Convido a todos os presentes para a nova audiência pública sobre o mesmo tema, na próxima segunda-feira, de 1º de julho, às 14 horas. Declaro encerrado essa audiência. Obrigado aos vereadores.